o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de R$70 mil em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Abriu! Eita! Insígnia da ofensiva global. No caso, insígnia do Global Offensive. Ou seja, só quem jogou o CSGO... Todo mundo, né? Porém, daqui 10 anos, talvez seja uma raridade isso. Raridade, não. Talvez não seja comum. E ficou bonito, eu vou exibir esse item. Vamos lá, clã. O íconezinho aqui da faca mudou. Mudou. Mudou pra caralho. Mudou muito. Não mudou pouco, não. Mudou muito. As luvas mudou também, ó. As luvas mudou, as facas mudou. Nossa, olha a gut, velho. Nem parece gut. As AK, tudo mudou. Até os agentes mudou. Mudou tudo, mudou tudo. Vai em loja, clica ali. Eita, mimo semanal. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Mimo semanal. Suba de patente. Mimo semanal. Fala dele. Vamos abrir essas... Vamos abrir essas 10 caixas. A gente vai abrir 100 caixas no total hoje. Vamos ver. Ah, não mudou muita coisa, não. Achei que tinha mudado mais. Não mudou muita coisa, não. Agora, depois que ganha, vem a animaçãozinha dela, como se estivesse inspecionando. Legal, legal. Gostei, a caixa cai. Legal, legal, legal. É, não mudou muita coisa, não mudou muita coisa. A diferença é que dá pra você escolher qual vai ser o mapa de fundo da sua abertura, né? Por exemplo, Italy. Ó, aí no caso, vai, você abre a caixa no fundo da Italy. Qual você prefere, a abertura CSGO ou a atual? Ah, tá semelhante, né? Tá semelhante. Mas essa tá bem good. Ó, e tem gente profitando lá no CSGONET. Mimo semanal igual fake operação. Tá certo isso. Será que agora vai aparecer, quando vier uma faca, vai aparecer o ícone dourado? Ou vai aparecer o ícone da faca que já vai vir direto? Tipo, já vai aparecer a faca passando. Não sei, né? Vamos ver se vem uma faquinha pra nós descobrir. Ó, já foram 10, até agora não veio. Mano, deixa eu fazer um negócio aqui rapidão. Adicionar fundo. Será que passa no cartão R$1.500? Será que o cartão aguenta? Será que aguenta o cartão R$1.566? Ele que aguenta pra caralho, né? Ele aguenta. Que Deus lhe pague. Vamos ver se vai sobrar no final do mês. Se sobrar, eu pago. Vamos. Irmão. Eu acho que eu comprei caixa a mais. 25, 50, 75, 100, 125, 150. Meu Deus! Chegou 150 caixa, mané. Que isso, Gaben? Aí tu quer me fuder, porra? Bora! Vem, faquinha! No Twitter já tem gente tirando luva. Ah, o povo é foda, o povo tira mesmo. O povo tira luva, tira faca, tira Dragon Lore, tira Medusa, tira tudo. Agora deu caralho mesmo. Grêmio. Caralho, XQCA ganhou uma Karambit já, guys. A gringa é mais fácil, né, Gaben? Não, uma caixa, o cara abriu uma caixa e... Não, não, para! Que isso? Caralho, tá bugado. O ícone da faca, ao invés de ficar dourado embaixo, tá roxo. Tá bugado. God, God. Será que o esquema é colocar o cenário da office, velho? Se pá, hein? Será que é fake aquele bagulho ali que ele fez? Porque, porra, tá roxo embaixo. Ah, é louco, o bagulho tá roxo embaixo do ícone da faca, pô. Caralho, mudaram essa skin. Ofensiva zumbi. Ó,
Olha, agora aparece quando o item é stat track aqui, ó. Vocês viram? No próprio ícone aparece o stat track na skin. Paulo, você pode escolher a recompensa agora. Como que faz isso? Caralho, agora dá pra escolher o que, que você... Caralho, a lojinha de dentro do do CS2 tem muito mais coisa do que tinha no CSGO, né, velho? Olha isso. Cara, agora eles vão dar 4 opções, você pode escolher 2, clã. Aqui, ó. Depois que você upar, você vem aqui em loja. Aí vai aparecer aqui 4 opções. Vai aparecer uma caixa, um grafite e 2 skins. Você pode escolher 2. Legal isso. Será que vem uma faquinha, clã? Mano, eu só acredito que o vídeo do cara abrindo uma caixa no CS2 aí, que o cara ganhou... Eu só acredito que é true se eu ganhar uma faca e vier roxo embaixo. Se eu ganhar uma faca e vier roxo embaixo, é o único jeito que eu acredito que é true. Se não, eu não acredito nem fudendo. Porque, pô, o cara ganhou uma carambite com ícone dourado e embaixo tava roxo, irmão. Se vier um item dourado aqui pra mim e vier raridade roxa embaixo, aí pode falar que é true. E 1 milhão de anos depois... MP7. Veio a faca? Tamo tentando. Será que vem a faquinha aqui, clã? É, eu já não tô mais com muitas esperanças na faca, mas... Temos 40 chances na luva ainda. 40 chances na luva. Vamos querer? Agora a caixa da revolução que vem luva. Vem luva. Vem luvinha. Vem luvinha. Vem luvinha. Vem luvinha. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Acaba! Não aconteceu uma merda dessa. Imagina você aí com seu inventário de 1.000 reais. Uhul! Vamos! Legal, legal. É de vocês! É do chat! É do chat! Vamos! Tá bom, clã. Pelo menos uma skin legal veio. Pelo menos uma skin legal veio. Show. É, show, show. Show? Não tá show, né? Mas tá bom, tá bom. Então essas foram as primeiras... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 vezes 7, 147, 148, 149, 150, 151. Primeiras 151 caixas do Saulinho na Valve. A única coisa boa que a gente ganhou foi a AK-47 Headshot, velho. Foi a AK-47 Headshot que vai pra vocês. Todas essas skins aqui vão pra lojinha na Twitch, que começa semana que vem. Show? Então, primeiras 180 caixas no CS2. E amanhã ou depois, vamos pra cima com tudo. Chama! Vai no final da vida, louca, joga pra...